O presidente Bolsonaro anunciou hoje a prorrogação do auxílio emergencial até o fim do ano. Serão mais 4 parcelas, agora de R$ 300. A palavra final vai ser do Congresso. O presidente reuniu os líderes partidários no Palácio da Alvorada para acertar o valor. O anúncio confirma a informação já divulgada pelo Jornal da Record em 19 de agosto, de que as próximas parcelas serão de R$ 300. Mas este não foi o único assunto tratado. Tomamos duas decisões. A primeira é encaminhar na quinta-feira a reforma administrativa, que fique bem claro, não atingirá nenhum dos atuais servidores. Ela se aplicará apenas aos futuros servidores concursados. E a segunda medida, depois que nós criamos há praticamente 5 meses o auxílio emergencial de R$ 600, e o valor, como vínhamos dizendo, é 600, é muito para quem paga, no caso o Brasil, e podemos dizer que não é um valor o suficiente, muitas vezes, para todas as necessidades, mas basicamente atende. Até porque o valor definido agora há pouco, ele é um pouco superior a 50% do valor do salário mínimo. Do Bolsa Família. Ou melhor, do Bolsa Família. Obrigado, do Bolsa Família. Ao anunciar o envio da reforma administrativa ao Congresso, o governo demonstra também preocupação com o avanço da dívida pública. O recado que nós queremos dar é responsabilidade fiscal, rigor nas contas públicas e cumprimento do compromisso de manter o teto de gastos. No esforço para melhorar a articulação política, antes do anúncio, o governo informou as decisões aos presidentes do Senado e da Câmara. A medida provisória tem validade por 120 dias e existe uma articulação para que ela não seja votada pelo Congresso Nacional. Assim, não haveria possibilidade de alteração do valor, já que a oposição critica a redução do auxílio. Mas, neste momento, nos bastidores, o clima político é favorável à medida do governo. Os valores eram valores que, de fato, já vinham gerando um impacto muito grande nas contas públicas, na dívida pública. Acho que a gente deve trabalhar essa medida provisória com todo cuidado, para que a gente possa atender, de fato, os mais vulneráveis, sem dar uma sinalização de descontrole na administração da dívida pública brasileira. No fim da tarde, o presidente participou de uma homenagem póstuma ao músico Pinto do Acordeon, que faleceu em julho. Ao lado da viúva Madalena, Bolsonaro ficou emocionado quando ouviu uma canção feita pelo músico durante a campanha eleitoral. Tenho plena consciência da responsabilidade e daquilo que eu tenho que sacrificar, porque eu quero, assim como o Pinto do Acordeon, ser lembrado e deixado uma história onde se possa dizer, valeu a pena. Jair Bolsonaro teve um cálculo renal diagnosticado. Ainda não há previsão de realização de cirurgia.